Eu sou o professor Doug Alvoroçado. A missão do Google é organizar as informações do mundo e torná-las acessíveis a todos, todos mesmo, incluindo pessoas com deficiências e necessidades especiais para acesso a essas informações. Você já sabe o que é um Chromebook e a nossa paixão por esse dispositivo que está completando 10 anos de produtividade e muita competência. São dispositivos rápidos e simples para a sala de aula, mas será que é uma boa opção para alunos com necessidades especiais? Quais opções de acessibilidade estão disponíveis em um Chromebook? A equipe de acessibilidade do Google fez melhorias significativas nos recursos de acessibilidade para os Chromebooks. Eu, que sou um especialista em educação especial e tecnologia acessível e assistiva, já enfrentei alguns desafios de adaptação e adequação. E posso te garantir que ter um dispositivo como este ajuda muito. E para comemorar os 10 anos, que tal 10 dicas de acessibilidade nos Chromebooks? Embora esses recursos tenham sido criados para indivíduos com deficiências, síndromes, transtornos, dificuldades e necessidades bem específicas, eles têm algumas funcionalidades que podem beneficiar a todos. Muitos desses recursos são incrivelmente úteis no dia a dia. Vamos começar? Como habilitar e desabilitar os recursos de acessibilidade em um Chromebook? Os recursos de acessibilidade estão desativados por padrão em um Chromebook. A primeira coisa que você vai querer fazer é ligá-los para que possam ser facilmente acessados por meio do menu principal. Clique no canto superior direito do navegador Chrome e selecione Configurações. Na página de Configurações, pesquise por Acessibilidade. Procure a opção que diz Sempre mostrar opções de acessibilidade no menu de sistema e ligue a chave. Pronto! Os recursos de acessibilidade agora são facilmente acessíveis no menu de sistema do canto inferior direito do seu Chromebook. Você pode ativar e desativar facilmente os recursos de acessibilidade por meio do menu de sistema. Isso é importante porque alguns recursos de acessibilidade precisam estar sempre em mão e outros são um pouco mais trabalhosos de serem ativados e desativados o tempo todo. Para desativar, vá no mesmo local e desligue aquele botão. Desativar as configurações de acessibilidade na tela de login. Essa dica é para você que administra o perfil do Google Admin dos Chromebooks na sua instituição. Os recursos de acessibilidade do Chromebook são fixos no dispositivo por padrão. Em um ambiente escolar, onde os Chromebooks são compartilhados por muitos alunos diferentes, você deseja que as configurações de acessibilidade sejam conectadas à conta do aluno e não necessariamente ao dispositivo. Alguns alunos mais espertinhos podem achar divertido ativar as configurações de acessibilidade como o Chromebox antes de sair do dispositivo. O próximo aluno que fizer login no Chromebook fica surpreso quando o Chromebook começa a falar com ele. Para evitar essa situação um pouco frustrante, recomendo que os administradores marquem uma caixa importante dentro do console do Google Admin. Desative a configuração de acessibilidade na tela de login ao sair. Marcar essa caixa desativará qualquer acessibilidade ativada quando o aluno ativar o Chromebook. As configurações estarão fixas na conta do usuário e não no dispositivo. Chromebox. O Chromebox é um leitor de tela que dá o feedback falado muito usado e pensado para usuários cegos, pois isso lhes permite navegar na web por meio de comandos verbais. Quando ativado, o Chromebox coloca uma caixa laranja ao redor dos objetos selecionados e lê o texto na tela. Select to speech ou selecione para falar. Selecione para falar é um leitor do Chromebook que pode ler a maioria dos textos na tela. Primeiro, você precisará ativar o recurso Selecionar para Falar no menu do sistema de acessibilidade em seu Chromebook. Uma vez ativado, você verá um novo ícone aparecer na estante, aquela barra na parte inferior do seu Chromebook. Você pode ativar
o selecionar para falar de duas maneiras. Pressione o ícone do alto-falante na barra inferior do Chromebook e arraste para selecionar o texto que deseja ler. Destaque algum texto na tela e pressione o botão procurar, aquele botão com a lupa, mais S. O selecione para falar funciona no documento Google, nas apresentações e até em arquivos PDF. Funciona muito bem em formulários, até no modo bloqueado, que nós também chamamos de modo quiosque. Ditado. O recurso ditado, digitação por voz do Chromebook, é a mais nova adição à linha de acessibilidade e é incrível. Esse recurso agora está disponível em todos os Chromebooks. A digitação por voz é excelente para alguns alunos que digitam devagar, soletram mal ou precisam de ajuda extra para colocar os pensamentos no papel. Até para pessoas que às vezes têm preguiça de digitar, como eu. Primeiro, você precisa se certificar de que o ditado está ativado no menu de acessibilidade do Chromebook. Depois de fazer isso, você verá um ícone de microfone aparecer na barra inferior ao lado do ícone de selecionar para falar, se esse também estiver selecionado. Você pode ativar a digitação por voz usando o atalho do teclado Pesquisar mais D. Clique nele para ativar a digitação por voz do Google no seu Chromebook. E eu digitei a maior parte desse roteiro usando essa opção. O recurso de ditado funcionará em qualquer campo de texto, incluindo Google Docs, Google Slides, Google Desenhos. Modo de alto contraste. O modo de alto contraste é uma acessibilidade do Chrome para usuários com deficiência visual. Alguns alunos que são sensíveis a luzes muito brilhantes também podem se beneficiar com a ativação do modo de alto contraste. Esses recursos também ajudam a pessoas que tenham fadiga ocular ou fotofobia em alguns níveis. Você também pode ativar o alto contraste usando o atalho de teclado Pesquisar mais Ctrl mais H. Lupa de tela inteira. Esse é outro recurso para usuários com deficiência visual, mas também é um recurso que uso todos os dias. A lupa de tela inteira é normalmente usada para ampliar uma parte da tela para facilitar a leitura, ajudando os alunos que se distraem facilmente a se concentrarem em uma tarefa específica. Este é um recurso maravilhoso que já usei enquanto apresentava uma palestra ou uma aula também. Ele também pode ser usado para os que desejam enfatizar um elemento no navegador Chrome durante uma demonstração ao vivo, uma palestra ou um curso. Ative o ampliador de tela inteira no menu de acessibilidade. Quando você fizer isso, sua tela aumentará um pouco de zoom. Pressione e segure o Ctrl e o Alt enquanto desliza com dois dedos no touchpad ou rode a rodinha presente em alguns mouses. Isso aumentará ou diminuirá a tela com base na direção da rolagem. Para diminuir o zoom na tela do Chromebook, selecione a tela Ctrl Alt e deslize para baixo ou com os dois dedos no touchpad para diminuir. Você pode desativar isso também nas configurações de acessibilidade do seu Chromebook. Lupa na parte superior da tela. A lupa encaixada é uma variação da lupa de tela cheia. Quando ativada, a parte de cima da tela mostra uma parte altamente ampliada dos dois terços inferiores da tela. Para diminuir o zoom da tela do Chromebook, clique em Acessibilidade e desmarque a lupa encaixada. A lupa ancorada ou encaixada na parte superior da tela também pode ser útil para projetos de design gráfico, se você precisar alinhar objetos com precisão ou olhar para algo até o pixel mais próximo. Se você visitar as configurações de acessibilidade, poderá ajustar a ampliação do zoom de 4 vezes até 20 vezes. Você pode ativar a lupa encaixada usando o atalho de teclado Ctrl, mais procurar, mais D. Cliques automáticos. Quando esse recurso está habilitado, círculos azuis e verdes aparecerão ao redor do mouse. Quando o círculo verde é concluído, um clique é ativado. Esse recurso é útil para pessoas que não conseguem usar as duas mãos ou para usuários que têm dificuldade em clicar com eficácia. Teclado na tela. Pode ser uma surpresa que o Chromebook, um dispositivo que possui um teclado físico, tenha também um teclado na tela. Essa é a mesma experiência que você tem em seu telefone ou tablet.
o teclado na tela é frequentemente usado por pessoas que usam softwares de rastreamento ocular para navegar em seu dispositivo. Ele também é ativado se você tiver um Chromebook que pode ser convertido em um tablet. À primeira vista, o teclado na tela é bastante normal, mas se você der uma olhada mais de perto, existem alguns recursos muito interessantes que você não pode encontrar em nenhum outro lugar. Desenhar para digitar, por exemplo. Clique na linha irregular do teclado e você poderá desenhar para digitar. Esse pode ser uma maneira incrível de ajudar os alunos do ensino fundamental a praticar as suas habilidades de escrita. Teclado emoji. Assim como no seu telefone, o teclado da tela do Chromebook oferece acesso a centenas de caracteres emoji. Ditado. O recurso de fala para texto está embutido no teclado da tela, tornando mais fácil escrever, digitar ou falar o seu conteúdo na tela. Mini teclado. Isso é realmente muito útil. Você pode saltar o teclado da tela em uma mini tela que flutua em cima de outras janelas. Isso é conveniente se você só precisa do teclado para emoji ou símbolos matemáticos especiais. Para ocultar o teclado na tela, você precisará desativá-lo no seu menu de acessibilidade do seu Chromebook. Já foram as 10 dicas de acessibilidade nos Chromebooks. Com essas dicas, você pode melhorar a sua experiência com o dispositivo e até ampliar o espectro de aprendizagem para que muitas pessoas possam usar e abusar desses dispositivos. E eu nem falei dos recursos de acessibilidade como ponteiro de mouse ou das configurações de áudio. Bom, isso é papo para um outro dia ou para um outro encontro com a nossa equipe. Um grande abraço e tchau. Eu sou o professor Douglas Alvoroçado. Um beijo para vocês.